isso. Pô, já treinamos, né? É o seguinte, então, a gente vai ficando por aqui, a gente quer agradecer de coração aí a presença de vocês. Obrigado mesmo por terem vindo nessa noite. Graças a Deus não choveu, deu tudo certo aí. Obrigado mesmo, a gente está mais vezes aqui. Obrigado ao Lu, que chamou nós, que a gente tá por aí. Obrigado ao pessoal do Big Sol. Galera aí que tá botando o som, show de bola, obrigado. E obrigado pelo vídeo, gente. Obrigado mesmo aí. A gente vai ficando, fazer a saideira. E a saideira agora vai valer camiseta mesmo. Eu falei desde o início e não valeu nada, né? Então agora vai valer de verdade, tá bom? Então nós vamos tocar aquela música que agitou mais aí, né, galera? Ah!